Salve doidones, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar apresentando aqui para vocês um novo teclado da Leobog, que o modelo é o Rai 75. Meu parceiro, este daqui é um novo modelo, tá? Lançamento deles, como vocês podem observar. E bom, rapaziada, se você chegou aqui, é novo, não se esquece de se inscrever aqui no canal, tá? Deixe seu like também para vocês estarem me ajudando aí a incentivar a trazer mais conteúdo aqui para vocês. E provavelmente, rapaziada, eu vou estar lançando um sorteio lá de um kit da Redragon lá no meu Instagram. Vou estar deixando o meu Instagram aí na descrição, caso vocês queiram saber mais sobre esse sorteio. Eu espero que dê tudo certo, beleza, rapaziada? Então me siga lá para vocês ficarem por dentro dessa oportunidade, meu parceiro. E bom, rapaziada, falando aqui agora sobre o teclado, ele é um teclado bem compacto, né? O seu diferencial, rapaziada, é sua construção, mano, velho. Sua construção aqui é toda em alumínio, tá? Então dá uma durabilidade a mais ao teclado, né? Quando eu peguei ele a primeira vez, eu pensei que a construção dele era de mármore, sabe? Porque a pessoa pegando aqui nele parece muito de mármore, rapaziada. É uma construção tipo impecável, sabe? A qualidade desse teclado aqui é impecável, sério. O que eu mais gostei também desse teclado, velho, é o seu switch, mano. O switch que nós temos aqui nesse teclado é um switch da própria marca, tá? Leobog, como vocês podem observar. É um switch bem diferenciado, ele já vem até lubrificado de fábrica. E o mais interessante também sobre esse teclado é que ele é hot swap, então você consegue colocar qualquer tipo de switch nele. Você pode estar removendo todos esses switches que está aqui nele e pode estar colocando outro. Eu vou estar tirando aqui uma tecla para a gente conferir. Os keycap dele são em double shot, como vocês podem observar. A tecla dele é arredondada, que eu acho que dá um conforto muito melhor na hora da digitação. Sério, eu acho incrível demais, rapaziada. Velho, esse teclado aqui, ele é bem construído, bem montado mesmo, como vocês podem observar. Olhando assim, a gente não consegue ver nenhum defeito. Ele realmente é um teclado de qualidade mesmo. E eu achei até que esse teclado combinou bastante com o meu setup, com esse mousepad aqui, com até a foto ali do Homem-Aranha, sabe? Velho, tá incrível, ficou incrível demais esse teclado aqui no meu setup. Deu uma cara bem diferenciada pra ele. Uma coisa também que eu acho um ponto negativo, não tão negativo assim, porque a qualidade dele é incrível mesmo assim. Uma coisa que eu senti falta neste teclado aqui é o seu wireless, tá ligado? Ele não funciona sem fio, ele funciona apenas com um modo de fio. A única coisa assim que faltou nesse teclado é um modo sem fio, sabe? O wireless ou Bluetooth. Eu acredito que se ele tivesse, mano, ele seria 100% completo. Mas se você não liga para utilizar o teclado sem fio, mano, já com o cabo que vem com ele aqui, vai ficar bem organizado no seu setup, não vai ficar aquele fio espalhado. Ele já vem todo enroladinho já o fio, como vocês viram lá no unboxing. Mano, vai ficar perfeito, sabe? Não vai atrapalhar em nada e eu acredito que vai ficar perfeito, doidão. Ele tem RGB, como vocês já estão vendo aqui. A gente consegue estar mudando o RGB apertando FN mais essa tecla aqui. Mano, tem vários modos de RGB. A gente consegue colocar o software também no PC pra gente estar mudando toda a configuração dele. Eu acho isso bem da hora. Ele também tem um Knob aqui, ó, de volume que acende, rapaziada. Eu nunca tinha visto isso. Olha só como é que é lindo esse Knob aqui de volume. A sensação de girar esse Knob aqui é bem satisfatória, tá? E de clicar também. Ele conta com um detalhe aqui em cima, ó, com um símbolozinho do astronauta, bem interessante. Dá pra remover também essa pecinha aqui pra ele, o teclado ficar todo branco, né? Caso você não queira deixar nenhum detalhe, você consegue tá removendo esse... É meio que um imã, né? Um imã de metal. E bom, rapaziada, já que a gente já viu aqui sobre o teclado, eu vou estar montando meu setup mobilador pra gente testar ele no mobilador pra ver como é que ele vai se comportar. Eu espero que dê certo. E é isso, meu parceiro, só bora. E bom, rapaziada, como vocês podem observar, já estou aqui no meu setup mobilador. E eu achei que ficou muito lindo aqui no meu setup esse teclado. Eu acho que combinou demais. Antes da gente começar aqui com a gameplay, eu queria mostrar pra vocês aí um pouco do barulhinho satisfatório deste teclado aqui. É incrível, se liga só.
E bom, família, como vocês puderam observar, a qualidade de digitação desse teclado aqui é muito top, tá? Agora eu vou estar jogando aqui um gladiador pra gente ver como é que vai se comportar com esse teclado aqui, beleza? Bora ver se a gente vai estar conseguindo jogar bem. E é isso, rapaziada, vamos embora. Dei um espeto ali no cara. Caraca, mano, eu tô muito sem sense mesmo, hein? Boa, rapaz. Boa, meu parceiro. Mano, olha o cabelinho desse cara, velho. Que é isso? Tá 1-0 aqui pra nós. Manitos, eu tô jogando aqui bem complicado porque a câmera aqui tá bem na minha frente, porque eu tô gravando em primeira pessoa. E também o microfone também tá na minha frente, mano. Então eu tô tendo uma visão aqui bem pouca do mobilador. Vocês podem observar, esse cara aqui eu acho que ele não vai trocar por muito tempo não, mano. Eu tô achando que ele vai quitar, hein. Caraca, mano, ele comprou a águia, então acho que ele é o bichão mesmo, hein, rapaziada. Eu acho que esse cara aqui joga bem. Caraca, mano, olha esse capa que eu dei nesse cara aqui agora. Até que com esse teclado aqui tá me dando sorte pra jogar bem, rapaziada. E pior que eu tô até gravando a tela do celular, uma coisa assim que... Antigamente ficava com delay, sabe? E hoje em dia não tá tendo mais esse delay no Panda Mouse Pro. Olha. Caraca, mano. Esse cara começou a acordar agora. Será que ele tava trollando, mano? Fingindo que ele não sabia jogar. Só pra ele me matar depois, velho. Será que ele só tava me trollando? Mas vamos embora. Vou vir por esse lado de cá. Beleza. Boa, rapaziada, é isso, meu parceiro. A gente não pode deixar ele trocar, tá ligado? 4-1. Será que ele vai desistir ou vai continuar aqui na partida? Estamos jogando bem, pelo menos, com esse teclado. E, mano, a digitação, utilizando aqui no mobilador, fica muito da hora, velho. Eu tô escutando o barulhinho do teclado e é muito satisfatório, velho. Mano, até que eu gostei desse cara porque ele não tá quitando, tá ligado? Toda vez quando eu começava a ganhar, os caras já quitavam. Caraca, mano, esse cara aqui me deu troco bonito, viu? Mano, a 12 não é mais 9 e a gente ainda chama de 12 nova, né? Caracoles, a gente botou um nome em uma arma. O Free Fire bota um nome na arma e a gente faz o nosso nome também. Ele tá doido pra segurar o peito em mim, velho. Beleza, doidão, vem embora. Para de se movimentar aí. Ah, vou morrer. Ah, morri muito. Calma. Ah, bugou, rapaziada. Bugou muito. Mano, eu não sei quem é pior. Se é eu ou se é esse cara que tá jogando de 12 aqui, mano. Mano, olha isso. É só peito. É só chuva de peito. Aê, rapaziada, pelo menos consegui subir um capim ainda, né? Mas o vídeo é praticamente esse, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Se você gostou aí, deixe seu likezão, se inscreve aí no canal também. Tamo junto, rapaziada.